Mais de 100 milhões de reais foram liberados para cursos de formação profissional do Senai, em parceria com o Pronatec. Conab inicia a fiscalização dos estoques de grãos do governo em 13 estados e no Distrito Federal. Presidenta Dilma Rousseff afirma ser contra a redução da maioridade penal no Brasil de 18 anos para 16 anos de idade. E ainda nesta edição. Levar internet para áreas mais pobres. Uma parceria entre o governo brasileiro e o Facebook quer ampliar o acesso à rede de computadores. O Teatro de Bonecos do Nordeste é reconhecido como patrimônio cultural do Brasil. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Teve início hoje a fiscalização dos estoques de grãos do governo armazenados em 13 estados e também no Distrito Federal. Os técnicos da Companhia Nacional de Abastecimento, a CONAB, verificam as condições de estocagem, conservação e também quantidade de grãos. Já ensacados ou a granel. Hoje, o governo federal tem cerca de 2 milhões de toneladas de produtos alimentícios, como feijão, arroz e milho, estocados em todo o país. Os alimentos comprados pela Conab ficam armazenados para serem usados de várias formas. São distribuídos para famílias carentes, podem ser doados para localidades atingidas por calamidades, ajudam a garantir renda mínima para os produtores rurais e servem também. Para regular os preços do mercado. A Conab, em sua missão, ela tem como é, responsabilidade da sustentação à renda ao produtor. E com isso, a Conab entra comprando o produto na, na, quando o, o, ele, o, os preços estão abaixo do, do preço mínimo e. Da, na parte de abastecimento, quando o mercado está com o produto em alta, a Conab entra regulando os preços para o atacadista. E para garantir que os produtos sejam conservados adequadamente, tanto nos estoques públicos quanto em unidades de armazenagem credenciadas, a CONAB fiscaliza esses depósitos. Essa é a terceira etapa de fiscalização neste ano. Nas inspeções, os técnicos verificam as condições de armazenagem, a conservação dos produtos e a quantidade de grãos. Até o final de 2015, estão previstas outras seis ações, como essa, em todo o país. Nesta etapa, a previsão é inspecionar 285 mil toneladas de grãos de propriedade do governo federal. Segundo a CONAB, irregularidades são encontradas em menos de 0,5% de todo o volume administrado. Os casos que acontecem com maior frequência são a perda de peso dos produtos pela redução da umidade dos grãos, a queda na qualidade dos alimentos ou o desvio dos produtos. Essa falta pode ser enquadrada como perda, com nível até 8%, e como desvio, superior a 8%. Quando é perda, a Conab entra com um processo administrativo cobrando do armazenador. Ou ele paga em produto ou paga em espécie. Quando é desvio, a Conab entra com a cobrança, além de processá-lo, porque é, uma, é, um, é um crime é, desviar o produto do governo federal. E a safra 2015-2016 de cana-de-açúcar pode alcançar mais de 650 milhões de toneladas. O resultado é 3% maior do que a safra anterior. A estimativa foi divulgada hoje pela Conab. Segundo a companhia, a maior parte da cana-de-açúcar colhida vai ser usada para a fabricação de etanol. A partir de janeiro de 2016, todas as embalagens de cigarro vão trazer a mensagem de advertência de não fumar impressa na parte da frente. Outra novidade é que o março também deve trazer o telefone 136 do Disque Saúde. Foram mais de 20 anos de tabagismo, até que André decidiu parar de fumar. Eu já tinha combinado com a minha esposa, né? Assim que ficasse, a gente engravidasse, eu ia parar de fumar. Aí saiu o resultado, beleza, estou há dois anos, não é fácil não, sabe? É, tem, já tive, tive uma recaída, mas tem dois anos praticamente que, que eu não fumo. Resultado dessa decisão? Mais saúde e qualidade de vida. Sem o cigarro, ele hoje é um criatleta amador e busca superar os próprios limites. Eu particularmente perdi 17 quilos, né? Também alimentação saudável, você passa a sentir o cheiro das coisas melhor. Segundo André, para abandonar o vício foi preciso muita disciplina e força de vontade. Agora, uma resolução da Anvisa quer dar um empurrãozinho a mais para quem quer parar de fumar. A partir do dia 1 de janeiro do ano que vem, todas as carteiras de cigarro vão ter que exibir uma nova mensagem de alerta sobre os malefícios do produto à saúde. A mensagem que diz este produto causa câncer, pare de fumar, diz que saúde 136 deve aparecer com destaque, ser impressa na forma legível, com letras brancas e fundo preto, em negrito e caixa alta. A nova advertência dos derivados do tabaco deverá ocupar 30% da parte da frente das embalagens, além das fotos que já aparecem na parte de trás. As embalagens que não estiverem de acordo com a resolução da Anvisa vão ter que ser recolhidas pela empresa responsável até o fim de junho de 2016. Eu acho que ajuda muito mesmo. Tem, tem que mostrar a realidade, né? Chocar mesmo, porque se funcionar para 10%, está valendo, já diminuiu, né? Um recurso adicional de 150 milhões de reais foi repassado a estados e municípios para intensificar ações de prevenção. E também de controle da dengue e chikungunya. O dinheiro é, por exemplo, para contratar agentes de vigilância que, no dia a dia, visitam as casas para verificar se há água parada e a presença de larvas do mosquito em plantas. Os agentes da vigilância ambiental vistoriam a casa da dona Inácia para verificar a existência de focos do mosquito da dengue. Sempre que você viu uma vasilhinha com água, emborcar, retirar daquele local. E não deixar também molhada, porque diz que o, o, o ovo do, do mosquito fica e ele continua. É Produzindo quando molha. Então, tira aquelas vasilhas, às vezes, chega até enxugar, lavar, é, passar um paninho. A preocupação dela é grande, porque três pessoas da família tiveram dengue no ano passado. Uma delas foi a neta, Juliana, de 14 anos, que passou duas semanas com a doença. Eu tive febre muito alta, assim, quase 39 graus, muita dor nas costas, não conseguia comer, não conseguia levantar, não dava para respirar direito. Foi muito ruim, achei que eu ia morrer até, porque é a sensação é muito ruim. Os agentes da Vigilância Ambiental verificam se a água parada, caixa d'água descoberta e presença de larvas do mosquito nas plantas. Também vistoriam as calhas dos telhados e se a água das piscinas pode ser foco de dengue. A Vigilância Ambiental está sempre passando para estar tá orientando e fazendo as outras observações. Mas se cada morador fazer a parte dele, que é olhar seu imóvel, vai ser de grande ajuda e acabamos com a diminuímos os casos de dengue. Estados e municípios receberam recursos adicionais para o combate à dengue e à febre chikungunya. Foram destinados 150 milhões de reais a mais para ações de qualificação no combate ao mosquito Aedes aegypti, o que inclui, por exemplo, a contratação de agentes de vigilância ambiental. Levantamento do Ministério da Saúde mostra que até março de 2015 foram registrados cerca de 460 mil novos casos de dengue no país, um aumento de 240% em relação ao mesmo período do ano passado. O combate ao mosquito continua sendo o maior desafio. Eu faço o vizinho da minha direita devia fazer, o da esquerda também e enfim, a gente faz a parte da gente, mas as pessoas têm que colaborar porque é perigoso demais, né? Hoje, o ministro-chefe da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, Edinho Silva, falou sobre as manifestações realizadas no país nesse domingo. Desde junho de 2013, existe um questionamento do modelo político brasileiro, da organização, da forma como o modelo político está organizado. Isso é, é algo importante que tem que ser considerado. Existe, portanto, um descontentamento em relação às instituições e, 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 e é natural da democracia. O importante é que a gente possa tomar medidas, que a gente aproxime o Estado brasileiro da sociedade civil, que a gente possa valorizar a sociedade civil cada vez mais, criando cada vez mais instrumentos de diálogo e de fiscalização da sociedade civil sobre o Estado. Uma reunião hoje aqui em Brasília, no Palácio do Planalto, discutiu as duas medidas provisórias que corrigem distorções em benefícios previdenciários e trabalhistas, como seguro-desemprego e pensão por morte. Para o ministro da Previdência, Carlos Gabas, o governo federal pode acatar algumas alterações que aperfeiçoem as medidas provisórias. Não há nada definido ainda, não tem nada fechado. Todos os temas Todos os temas estão em debate. Todos os temas são passíveis de modificação, de aperfeiçoamento. Nós estamos ouvindo os líderes, o relator das medidas, o presidente da comissão especial, da comissão mista, que vai encaminhar a votação, a admissibilidade das MPs para que ela seja remetida ao plenário. Então, até lá, tudo é possível, nós não temos nada fechado. O relatório das medidas provisórias deve ser apresentado nesta semana na comissão especial do Congresso, que discute o tema. Hoje, a presidenta Dilma Rousseff divulgou em seu Facebook uma nota onde afirmou ser contra a redução da maioridade penal no Brasil de 18 anos para 16 anos de idade. Segundo a presidenta, isso seria um grande retrocesso para o nosso país. Para a Dilma, reduzir a maioridade penal não vai resolver o problema da delinquência juvenil. Ela também disse ser contra a impunidade e a favor de medidas socioeducativas que nos casos mais graves já impõem privação da liberdade. A presidenta falou ainda sobre a necessidade de aperfeiçoar o Estatuto da Criança e do Adolescente. O ministro da Justiça, Eduardo Cardoso, já foi orientado a tratar do assunto junto a organizações da sociedade. Dilma Rousseff encerra a nota dizendo que lugar de meninos e meninas é na escola. E neste fim de semana, a presidenta Dilma Rousseff participou da sétima Cúpula das Américas no Panamá. Durante o sábado, o último dia do encontro, Dilma Rousseff se reuniu com o presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, e acertou a data da visita oficial ao país norte-americano. Um encontro histórico. A sétima cúpula das Américas no Panamá permitiu aos Estados Unidos e a Cuba darem mais um passo para a retomada das relações diplomáticas. O fato foi destacado pela presidenta Dilma Rousseff, que também pediu o fim do embargo econômico norte-americano à Ilha Caribenha, que existe desde 1962. Estamos seguros que outros passos serão dados, como o fim do embargo, que há mais de cinco décadas vitima o povo cubano e enfraquece o sistema interamericano. Aí sim, Continuaremos construindo as linhas que pautarão o nosso futuro e estaremos sendo contemporâneos de nosso presente. A sétima cúpula das Américas reuniu aqui no Panamá representantes dos 35 países do continente americano. Mas, por conta de divergências políticas, pela terceira vez consecutiva, o encontro não teve um documento final. No lugar, o governo panamenho preparou um comunicado com temas de interesse geral. A presidenta falou sobre esses temas no discurso que fez durante a cúpula. Entre eles estão a desigualdade social, o tráfico de drogas e as mudanças climáticas. Para Dilma Rousseff, essas questões só podem ser resolvidas a partir da cooperação entre todos os países. Já sobre a disputa política entre a oposição e o governo venezuelano, a presidenta defendeu a consolidação da democracia. Nós queremos que se sente, que se faça acordos, porque acordo é possível. Mesmo havendo diferença, é possível acordo. E é possível que se transite respeitando todos os processos democráticos. E, e cada vez que houver eleição, você tem de respeitar o resultado da eleição, não pode reabrir tudo outra vez. A sétima cúpula das Américas também serviu para a presidenta Dilma Rousseff ter a primeira reunião oficial com o presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, desde que veio à tona em 2013. A espionagem da Agência Nacional de Segurança norte-americana em relação a empresas e ao governo brasileiro. Na reunião foi acertada a visita de governo que Dilma Rousseff fará aos Estados Unidos em 30 de junho. Os Estados Unidos têm uma grande contribuição a dar ao Brasil e eu pedi essa contribuição na área da educação. Os Estados Unidos têm a educação terciária, que é a educação superior e pós- eles construíram universidades que são institutos de pesquisa, são universidades de pesquisa. E estão extremamente avançados nessa área. Para nós, ela é importante. O Brasil e os Estados Unidos têm o etanol, mas não é só no etanol. Nos interessa uma cooperação na área solar. O Brasil, em que pese ter avançado muito com a eólica, não avançou muito com a solar. Porque a solar é mais cara. Mas tem tecnologias solares que nós estamos usando, por exemplo, no Minha Casa Minha Vida. O governo brasileiro e a rede social Facebook fizeram uma parceria para levar a internet para as áreas mais pobres no país. Um projeto que já está em funcionamento na comunidade de Heliópolis, em São Paulo, vai servir de exemplo. Heliópolis tem cerca de 210 mil moradores, mas a maioria dos quase 5 mil comerciantes da região ainda não sabe usar a internet para aumentar os negócios. O Laboratório de Inovação surgiu para mudar essa história. Aqui, empreendedores aprendem as melhores práticas para o uso da ferramenta. Então, essa parceria surgiu porque o Facebook fez várias pesquisas é, no seu campo e descobriu que, numa favela do Rio de Janeiro, havia um morador que tinha um comércio e, antes dele usar a rede social, usar o Facebook para anunciar o comércio dele, a venda era uma depois que ele anunciou e começou a divulgar né, com promoções e tudo mais a venda dele quase que quadruplicou Facebook pegou essa ideia comprou essa ideia e decidiu criar um projeto que trabalhasse o empreendedorismo o laboratório de inovação tem 15 computadores e oferece de graça cursos sobre gestão de empresas e estratégias para uso da rede social por micro e pequenos empreendedores os cursos são oferecidos pelo Facebook com assessoria do Sebrae além desse espaço o projeto também conta com um multiplicador do conhecimento, que são moradores aqui de Heliópolis, que levam informações sobre Facebook e empreendedorismo para os comerciantes que não podem frequentar as aulas nesse local. É um projeto de um mês. As pessoas que têm interesse de vir fazer a aula aqui na, no nosso laboratório elas participam de quatro módulos, que é a aula de perfil, como que ela tem privacidade no perfil dela, saber mexer em algumas ferramentas. Aí tem o módulo de ferramentas mesmo do Facebook, o Messenger. Depois tem o módulo de páginas e o módulo de anúncios. Para quem já quer começar a fazer anúncio no Facebook. Já faz sete anos que o artesanato em fraldas de bebê é o principal trabalho de Daisy. Ela frequenta os cursos no laboratório de inovação e resolveu criar uma página na rede social há pouco mais de um mês. Os resultados já começaram a aparecer. No mês passado eu fiz um anúncio, meu primeiro anúncio. E através desse anúncio eu já, já tive novos, novos clientes. Eu vi o resultado no meu negócio, eu acredito que para o negócio das pessoas também vai. Depende muito de cada um, né? Se você alimentar a sua página, ela vai ter resultados. Um acordo assinado na última sexta-feira durante a sétima cúpula das Américas, entre a presidenta Dilma Rousseff e o criador do Facebook, Mark Zuckerberg, pretende ampliar experiências como essa. Para Zuckerberg, o acesso à internet é peça fundamental para conectar as pessoas à economia moderna. essa really parceria Essa parceria que nós hoje estamos encaminhando. E que significa, basicamente, garantir o acesso a serviços os mais variados via internet. O Facebook tem uma parceria em, Helio, em, em Heliópolis. Esse é um exemplo de um modelo que nós pretendemos utilizar. Nós, a partir de agora, vamos fazer estudos em comum. Até que, quando chegar em junho, nós possamos desenhar um projeto comum, cujo objetivo fundamental é a inclusão digital. Mas não é inclusão digital pela inclusão digital, é a inclusão digital porque ela pode garantir acesso à educação, acesso à saúde, à cultura, à tecnologia. Começam no próximo dia 24 as inscrições para o programa Inglês Sem Fronteiras. O prazo vai até o dia 6 de maio. A seleção é para vagas nos cursos presenciais de língua inglesa ofertados pelas universidades federais credenciadas. As aulas ajudam os estudantes que participam do programa Ciências Sem Fronteiras ou de outras ações de mobilidade estudantil. O início dos cursos está previsto para começar em 18 de maio. Mais informações no site do Inglês Sem Fronteiras. Mais de 100 milhões de reais foram liberados para a formação profissional. São cursos técnicos de nível médio e de formação inicial e continuada ou qualificação profissional oferecidos pelo Senai. Eles fazem parte do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, Pronatec, criado em 2011 para expandir, interiorizar e também democratizar a oferta de educação profissional e tecnológica no país. Até 2018, um bilhão e meio de reais devem ser investidos em projetos que unem sustentabilidade ao desenvolvimento social. É o programa Petrobras Sócio Ambiental. Veja na reportagem como essas iniciativas podem representar uma mudança de vida para muitos jovens. Essa jovem mora em um abrigo desde os 11 anos de idade. A mãe, envolvida com o uso de álcool e drogas, perdeu a guarda dela e de mais cinco filhos. Hoje, aos 16 anos, a menina participa do projeto Reconstruindo Vínculos, realizado pelo Instituto Berço da Cidadania, com patrocínio do programa Petrobras Socioambiental. A gente aprendeu muita coisa, coisa quando a gente tivesse com a nossa mãe, a gente não ia aprender. Teve um lar bom para a gente morar. A gente foi é, encaminhado para o mercado de trabalho, estudamos e foi muito bom para mim. No projeto Reconstruindo Vínculos, os jovens participaram de oficinas de português, teatro, fotografia, fizeram cursos técnicos, visitas a museus, bibliotecas, participaram de acampamentos, interagiram e criaram laços. Em dois anos, foram atendidos mais de 50 jovens com idade entre 12 e e 18 anos. A gente conseguiu encaminhar cerca de 70% ou 80% desses adolescentes para o mercado de trabalho. A questão da evasão escolar e da escolaridade desses adolescentes melhorou. Agora, alguns dos jovens que participaram do projeto vão encarar o mercado de trabalho e a vida fora da casa abrigo. É o caso de Luciana, que fez 18 anos e é estagiária de um órgão público em Brasília. Eu estou planejando para o meu futuro terminar o ensino médio, né? É, atualmente estou no segundo ano do ensino médio. Eu pretendo me ingressar na Faculdade de Educação Física ou Serviço Social. Além do reconstruindo vínculos, o programa Petrobras Socioambiental financia outros projetos nas áreas ambiental e social em todo o país. As propostas passam por seleção pública para receber financiamento até 2018. A estatal deve investir mais de um bilhão e meio de reais no programa. Na verdade, as iniciativas sociais elas precisam dialogar com as questões ligadas ao meio ambiente e as questões ambientais. É, precisam também dialogar com aquilo que envolve o ser humano, que envolve a, as iniciativas sociais. O teatro de bonecos popular do Nordeste tem diferentes nomes em cada estado. É o Cassimiro Coco no Maranhão e Ceará, João Redondo e Calunga no Rio Grande do Norte, Babal na Paraíba e Mamulengo em Pernambuco. Seja qual for o nome. Eles agora são reconhecidos como o patrimônio cultural do Brasil. Isso quer dizer que agora essa brincadeira tradicional que teve início na colonização do país passa a ser protegida. Para mais informações, acesse o endereço que aparece aí na sua tela. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.